O ingresso para a torcida do Atlético. Os torcedores do Coritiba também chegaram cedo. Foram 31 mil pagantes, recorde de público no campeonato. E que festa bonita! Em campo, um jogo truncado de marcação forte. Marcação e reclamação. O juiz Evandro Rogério Roman era cercado a cada falta marcada. O paraguai Struy deu uma cotovelada em Tuta. Levou o cartão amarelo no começo do jogo. O Atlético queria vermelho. Cartão que saiu para o atleticano Alex. Ele deu uma cotovelada em Baresi perto do juiz e o Atlético ficou com 10 aos 29 minutos. O jogo ficou mais de 5 minutos parado com o Atlético reclamando. Com tanto bate-boca, o primeiro tempo teve poucos lances de ataque, quase todos a favor do Coritiba. O Atlético estava mal e o Coritiba ganhou o meio-campo com boa participação de Carlos Alberto Dias. O mesmo Dias que obrigou o Flávio a boa defesa numa cobrança de falta. Aos 45 minutos, o gol. Cruzamento de Reginaldo Araújo, Simval ajeitou, Carlos Alberto Dias furou e Sandoval fez. O lance é no lado esquerdo, onde saiu o cruzamento, o Dias teve a infelicidade de errar o gol, mas eu acreditei e consegui pegar a sobra e fazer o gol. O Coritiba seguiu atacando mais e o primeiro tempo terminou só aos 52 minutos. Festa do Coritiba, reclamação do Atlético. Ele tinha que ser justo pros dois lados. O Struy, no primeiro tempo, fez a mesma coisa e ele expulsou e acabou expulsando o Alex. Mesmo com um a menos, o Atlético voltou para o segundo tempo para atacar. Kelly e Varley entraram no jogo. E o Atlético viu que poderia mesmo ir para o ataque, principalmente porque aos 5 minutos o Coritiba também perdeu um jogador com a expulsão de Reginaldo Nascimento, que deu um carrinho em Varley. O Atlético foi para cima e Regis começou a aparecer muito bem no jogo. Aos 19 minutos, Claudinho entra em Alexandre e o Coritiba perde mais um jogador. Ele tinha amarelo e foi expulso. A vantagem no número de jogadores passou a ser do Atlético, mas do outro lado, seguiu Regis em suas boas defesas. A situação do Coritiba estava ruim e Valdir Espinosa reforçou a zaga com a entrada de Flávio. Pouco adiantou, porque o Atlético seguiu atacando mais e Regis trabalhando. Depois de uma das muitas defesas que fez, Regis ficou com a bola retida além do tempo permitido. O juiz deu falta em dois toques. A barreira do Coritiba estava adiantada, fora do lugar. Mesmo assim, a cobrança do Atlético foi ruim e Regis mostrou coragem. O Atlético também ficou com 9 quando Alexandre foi expulso e ainda assim buscou o empate até o final. O gol foi de Sandoval, mas você viu, quando foi preciso, quando o Atlético atacou, o herói do jogo foi outro. O goleiro Regis garantiu a vitória do Coritiba no segundo tempo.